A atriz e ex-esposa de Marcelo Novaes, Letícia Spiller, parabenizou o ator pelos 60 anos com uma foto em família juntos. Neste sábado, Marcelo Novaes completou 60 anos de idade, e por isso recebeu essa bonita homenagem da sua ex-esposa. Eles ficaram juntos por 11 anos, e se separaram em 2006, porém, os dois mantiveram a amizade, além de terem o filho Pedro Novaes, hoje com 25 anos. Letícia separou várias fotos ao lado de Marcelo, e mostrou todo o carinho e admiração por ele. Hoje é o dia desse cara que eu admiro muito. Não apenas por ser o pai do meu filho, mas porque é um ser humano incrível. Te desejo todo o amor que houver nessa vida. Te amamos, papai, escreveu ela.